funcionando. O Pills ali. 3, 2, 1, brawl! Thank you.
应该是都是你的不好的，都是你的。Three, two, one, brawl!
sono appoggiati sicura.
Ouais, je suis. J'ai une plume de vie. Thank you.
Player one wins. Aquele foi o momento que eu não deveria ter ficado lá. Todos os minutos. Ele errou pro fone. Ele errou pro fone e deu aqui. Tava de novo? Não sei. Se tiver de novo, vira feito um. Ter pulado da loja minha. Ficar um truque. Não sei quem. Mas eu sei quem. Thank you.
Thank you.
Ilio, o que é Ilio?